Cuidado, inovação, tradição, credibilidade. É sobre esses pilares que o Grupo São Cristóvão Saúde trabalha há mais de um século. Cuidado, porque é nossa missão tratar cada paciente de maneira única, olhando para sua necessidade com toda a nossa expertise e atenção. Inovação, porque é fundamental trabalhar com equipamentos de ponta e qualificar nossos profissionais frequentemente, de maneira comprometida e séria, a fim de prestar o melhor serviço em saúde. Tradição, porque somos uma instituição de saúde com mais de 100 anos de idade. E credibilidade, porque nenhuma organização completa um século de vida sem transmitir muita certeza e segurança. Localizado na Mooca, zona leste de São Paulo, o Grupo São Cristóvão Saúde oferece estrutura completa. Com infraestrutura moderna, o Hospital e Maternidade São Cristóvão, que completa 50 anos, tem capacidade de acompanhar toda a gestação, desde o pré-natal até depois do nascimento, com berçário, pronto-socorro infantil, internação e UTI pediátrica. Conta também com um centro cirúrgico, além de pronto atendimento obstétrico, maternidade, pronto-socorro, internação e UTI adulto, totalizando 242 leitos. Outra unidade de negócio do grupo é o Centenário Plano de Saúde São Cristóvão, que carrega em seu DNA uma forte relação com a tradição. Para os clientes dos planos de saúde, pessoas físicas ou jurídicas, oferecemos produtos de alta qualidade, personalizados com todo o cuidado. Nossa missão é oferecer o que existe de melhor quando o assunto é saúde, sem contar na segurança de quem conta com estrutura própria. Optar pelo Plano São Cristóvão é optar pela segurança de nossos 100 anos atuando fortemente na área da saúde. A instituição também possui 3 centros ambulatoriais. Juntos, eles oferecem todo o suporte necessário no diagnóstico das mais diversas especialidades. Com processos ágeis e organizados, nossos centros ambulatoriais são referências em procedimentos e cuidado com o cliente. Com espaços confortáveis, além de salas de exames e de consulta, clínica de vacinação adulta e infantil. O Grupo São Cristóvão possui diversas ações de cooperação ao SUS, representadas por programas filantrópicos, em parceria com o Estado e com o município de São Paulo, bem como pelos atendimentos gratuitos ofertados à população que se encontra em vulnerabilidade social. Além disso, promovemos o trabalho voluntário e humanizado na instituição, com carinho e dedicação aos clientes que frequentam nossas instalações. Construir cada uma das unidades de negócios do Grupo São Cristóvão faz parte de um árduo trabalho, de extrema dedicação, atenção e, acima de tudo, entrega. Porque só é possível chegar aqui com mais de 100 anos, fazendo muito bem o que nós fazemos: cuidar de vidas. E cada vez mais, temos investido em melhorias em todos os âmbitos: na estrutura, no treinamento, no atendimento, nos equipamentos, nos profissionais. Hoje já são mais de 1.500 colaboradores ajudando o São Cristóvão a dar o seu melhor para quem realmente precisa. E o resultado tem sido gratificante durante esses anos. Olhar para trás é enxergar um caminho de sucesso, trilhado durante centenas de dias e noites. É perceber evolução e crescimento sólidos e constantes. E é isso que nos orgulha. Seguir cuidando e crescendo, ampliando o atendimento, oferecendo para cada vez mais pessoas o sagrado direito à saúde de qualidade. Porque é isso que o Grupo São Cristóvão Saúde acredita de verdade: na saúde humanizada,
no direito de todos, na importância do relacionamento entre médico e paciente. Mais do que acreditar, é para isso que trabalhamos incessantemente. O Grupo São Cristóvão sempre objetivou assistência à saúde e as ações prestadas à comunidade. Com estratégias bem definidas, a instituição vem desenvolvendo junto aos seus colaboradores pilares fundamentais que evidenciam a melhoria da cultura institucional. Conquistamos inúmeras certificações de qualidade e prêmios de reconhecimento nacional e internacional. Hoje estamos a caminho da certificação internacional canadense, o Kimenton. Estamos expandindo a nossa rede própria, inaugurando avançados centros ambulatoriais e modernizando cada vez mais o Hospital e Maternidade de São Cristóvão, para melhor atender os nossos 115 mil beneficiários. Investimos fortemente também na profissionalização e qualificação dos nossos colaboradores. Nossos programas filantrópicos buscam cooperar com o SUS, dando assistência aos menos favorecidos. Agradeço a todos os colaboradores, médicos e terceirizados por acreditarem em nossa disposição de bem desempenhar uma gestão transparente, dinâmica, profissional e pela confiança em nós depositada. Muito obrigado. São Cristóvão, cuidando de você e da sua família há mais de um século, com todo o amor.